Amém, irmãos, Jesus é o Senhor, seja bem-vindo ao nosso canal. Hoje vamos passar o som da bateria. Eu vou ensinar um pouco para vocês. A bateria é o principal instrumento porque ele vai dar referência para todos os outros. Então vou deixar o som alinhado com o contrabaixo, o violão, o teclado e as vozes, tá? Então, com o som mutado e fechado, eu vou fazer como no contrabaixo. Olha a quantidade de sinal que está entrando aqui. Aí eu vou pedir para Daniel pisar lá no na caixa. Eu vi de cara que o som está passando do 0 dB. Aí eu venho aqui no ganho, ó, vou fechando, até chegar. Posso deixar passar um pouco mais. Como a bateria tem mais funções, ele vai captar mais sensibilidade. Liberado, os outros knobs ficam tudo flat, já deixa o som dela pronto, libera e começa a aumentar. Tanto aqui quanto nas caixas de áudio. O rumo só vem depois. E a pressão. Volta pra cá. Esse foi o alinhamento do som pra cá, pra gente interno, pra desfrutar na reunião. O som que vocês ouvem nas transmissões é outra coisa, é controlado através do auxiliar, que o irmão que vai estar operando na hora vai fazendo os ajustes. Amém? Jesus é o Senhor.